Um homem foi preso aqui em Goiânia jogando patinetes em um lago. Onde é que foi isso, Danila? Michelle, isso aconteceu lá no Celina Park, no Parque Bernardo Elis, que fica lá no residencial Celina Park. Coisa feia, né? Um homem foi preso, suspeito de jogar esses patinetes lá, foi flagrado, na verdade, jogando os patinetes. Nessas imagens aí feitas pela Guarda Civil Metropolitana, dá para ver o guarda tendo um trabalho danado para conseguir retirar esses patinetes lá de dentro do lago. A suspeita, segundo a guarda, é que ele estaria usando drogas e fazendo vandalismo lá na região, inclusive assustando os pedestres, o pessoal que passa por lá. A gente está vendo imagens aí do próprio, do guarda, retirando os patinetes depois que esse homem já tinha sido preso e levado para a central de flagrantes. Ele assinou um TCO, né, um termo de ajustamento de conduta, e logo depois ele foi liberado pela polícia. A gente lembra que não é a primeira vez, né, Michele, que isso acontece. A gente já mostrou aqui também que lá no Vaca Brava o pessoal também jogou patinetes dentro do lago, uma conduta muito feia aí, uma situação muito feia, porque os patinetes fazem a alegria de muita gente, ajuda também na mobilidade da cidade. Se começar a ter esse vandalismo, todas as empresas não vão querer mais investir nesse tipo de transporte aqui na nossa capital. É um vandalismo horroroso e tem que ser realmente punido. Ele foi preso, vamos ver aí como é que funciona, se isso mostra para as outras pessoas que isso é um crime, né? Não é uma brincadeira. A gente não está falando do bem do outro. Isso aí é para ajudar todo mundo, gente. Vamos prestar atenção, né? Obrigada, Danila.